Começou? Começou. Eu só não sei. Meu Deus, não tá indo. Aê, agora foi! Tudo bem? Tudo bem. Olha como é que ela tá bonita, Fernanda. Fernanda é tímida, tá? Já vou falando que a Fernanda é tímida por enquanto, mas eu já falei pra ela que o método dela de limpeza, com esse método, ela vai ter que perder a timidez. Está tentando, né? Tudo bem, Fernanda? Então, eu tava te apresentando aqui para o pessoal, né? Falando um pouquinho do seu histórico lá de enfermagem, do seu histórico também aqui, né? A história comigo, sua história do house cleaning. E sem dúvida, você tem um monte de coisa para compartilhar aqui com essas meninas que me pedem dicas de limpeza, dicas de técnicas de limpeza para otimização praticamente todos os dias. Então, com certeza. Você vai poder ajudar bastante, né? Às vezes eu pego. Travou. Isso. Voltou. Cuidado para não me tirar da live. Instagram hoje não está muito favorável a gente, Não não, viu? tá, não tá. Fernanda, então vamos aproveitar que está o pessoal aqui. Tem pessoal do Brilhando, tem pessoal do seu Instagram também. Me fala um pouquinho de você para o pessoal, só para eles se situarem. Já dei uma resumida, mas me fala um pouquinho de você. Você tem empresa de limpeza? Você está em qual estado? Como é que você desenvolveu o seu método de limpeza? Por quê, né? Por que que você desenvolveu? Como é que você viu essa deficiência do mercado? Fala um pouquinho. Então, eu moro nos Estados Unidos tem 4 anos e meio, né? Comecei na há 2 anos e 8 meses, mais ou menos. Comecei abrindo a minha companhia. Na verdade, comecei como aprendendo, né? Como helper, ajudando uma amiga. E ali eu fui aprendendo para poder realmente ver se realmente era isso que eu queria, né? Eu cheguei ouvindo coisas sobre a limpeza, que eu acho que é o que todo mundo chega ouvindo, né? Aquele bicho de 7 cabeças, que é a limpeza de fato. E depois de um tempo, realmente veio a pandemia, várias coisas aconteceram, e eu dei uma oportunidade para conhecer a limpeza, com uma pessoa que eu já conhecia, né? Que era uma amiga, então eu achei que, ok, vamos tentar. Fiquei uns meses com ela e depois eu. Mas, em todo momento, quando eu comecei, eu sabia que para mim não serviria ser helper, né? Eu já via que ou eu ia começar a sério, em algum momento eu já ia tentar abrir a minha própria companhia, né? Então foi como aconteceu. Na verdade, meio que tudo veio de paraquedas, assim, né? Por mais que eu estava aprendendo naquele momento com ela como é que era começar. Mas o começo é muito difícil, muito muito complicado, porque as pessoas não querem contar pra gente o beabá de fato, né? Ah, vai por aqui, vai por ali, né? Muito menos ensinar a limpar, né? As pessoas já querem te jogar lá dentro e que você saiba como limpar, independente se você veio de uma pessoa que não te ensinou, que te ensinou errado, ela quer que você já entre na casa e saia fazendo do jeito que ela quer. Exatamente. Além de achar que a gente tem que saber, ela quer que a gente seja rápida, que não tenha erros, né? E E que todo faça do jeito dela. exatamente. Então, esse eu acho que é um dos maiores problemas que rapidamente quando a gente começa a trabalhar, a gente vai começando a ver aonde é os erros, né? Aonde vai tendo falhas. E aí, logo eu abri minha companhia com muitos erros, claro. Foi aí que eu descobri
Até uma. E para mim, né, você fez dali que muita coisa na minha cabeça clareou e eu comecei, eu fiz o projeto ela, né, e dali eu estar. Mesmo a gente tendo startado naquela época, para mim foi um desenvolvimento muito grande num espaço de tempo muito curto. Eu posso dizer, né, em 2 anos e 8 meses, hoje a minha companhia, que não é só minha mais, hoje eu tenho a minha sócia, então, assim, realmente ela foi, né, ela cresceu a esse ponto e a gente está desenvolvendo cada vez mais. Eu fui vendo a necessidade, na hora da contratação dos ajudantes. E nesse momento eu comecei a ver os grandes problemas que eram a contratação. Primeiro é a forma que se contrata, né? Muitas vezes a gente acha que uma simples conversa ali, nossa, mas a pessoa falou que tem experiência, pronto, problema resolvido, a pessoa tem experiência, vai ser a nossa salvação. Segundo, é a forma que a gente acha que a gente acha que a gente sabe limpar para saber ensinar, né? E na verdade é onde acontecem os maiores erros, porque muitas vezes a gente sabe limpar para a gente, né? A gente acha que sabe limpar, a gente acha que o que a gente está fazendo está da forma correta. É igual cozinhar, né, Fernanda? A gente acha que sabe cozinhar até cozinhar para outra pessoa. Exato. Vai no restaurante, não, eu sei cozinhar. Chega lá, realmente você vê com uma outra pessoa que realmente, né, sabe que você não sabe nada. Então, e mediante isso, quando eu comecei a ter pessoas na minha companhia para poder trabalhar comigo, e em todo momento eu, né, continuei ali no braçal junto, e eu tendo que treinar para poder trabalhar comigo naquele determinado momento, eu vi o quão errada eu era, o quão falha eu era no meu método, que eu achava que tava bom. Porque a gente tenta melhorar diariamente. Mas uma coisa é a gente tentar melhorar pra gente, outra coisa é a gente pôr na prática, né? De fato, como é que isso funciona. E aí eu comecei a ver que todas as pessoas que eu tentava treinar em alguns momentos estavam tendo falhas repetidas, né? Falhas repetidas, diárias, aquelas mesmas falhas, e a gente falava, não, tudo bem, não sei o quê. Ou um cliente reclamava da mesma coisa por diversas vezes. Ou, de repente, um Dá um cliente não. exemplo, dá um exemplo, Fernando. Um exemplo. De um erro muito repetido que você, na hora, se atentou, que poderia ser no treinamento, poderia ser na técnica. Um erro muito repetido, na hora eu me atentei. Vamos lá. São vários pontos que você vai vendo. Por exemplo, limpeza de espelho. Limpeza de espelho é um erro bobo para, mas que para eles não cabe e muitos não aceitam. Espelho com uma mancha, vê um espelho embaçado, né? Eles não aceitam, eles acham que não foi limpo, eles acham que passou desapercebido. Ou um carpete que muitas vezes a gente limpa, a gente aspira, faz aquelas marquinhas lindas nele, né? A gente faz os zigue-zaguezinhos lá e tudo mais. Só que muitas vezes a gente, na verdade, a gente não aspirou, a gente marcou, né? Ele não foi limpo. Porcelanato. Extremamente difícil de ser feito. É um piso que você precisa de uma técnica correta, porque senão ele fica todo manchado, ele fica com aquelas marcas do mope, e muita gente fala, ah, mas eu sou acostumada a limpar assim. Na verdade, todas as técnicas, as dificuldades dela, tá até você colocar na prática, né? E ninguém vai aprender se não treinar, ninguém vai aprender se não for consistente o treinamento. E isso é uma dificuldade muito grande, porque quando a gente começa a treinar uma pessoa, muitas vezes a gente está na pressa, né? A gente só busca um novo funcionário quando a gente realmente está. Nossa, alguém faltou, ou amanhã eu estou com muito mais caso do que eu imaginava, e surgiu algum repente, apareceu uma coisa. Aí, nossa, eu preciso achar alguém. Exatamente. Só na hora do sufoco. Na hora do sufoco. E é aí a hora que as coisas realmente acontecem, né? É muito difícil a gente qualificar aqui a hora exata da gente poder estar captando novos colaboradores para a nossa companhia, né? A gente fica sempre muito receoso, porque a gente sempre demanda muito daquilo que vai entrar para a gente poder captar. Mas eu acho que esse é um erro que é enorme, né?
Porque se a gente ficar esperando entrar para a gente ter bons funcionários, na hora que tiver novas casas, a gente não vai ter funcionário. Não vai ter. Por isso é tão importante aquele, né, o fluxo de caixa ali, pensar realmente no longo prazo, porque se você for só tapar buraco, realmente não vai ter condições de você ter um time, né, treinado, bem treinado para quando a demanda surgir. Exatamente. E são vários pontos, Thelma, que com a gente vai aprendendo que tempo, realmente, a gente tem que se dedicar, a gente não precisa pensar que a gente vai ser perfeito. A gente não vai ser perfeito. Porém, a gente consegue otimizar e diminuir os erros cometidos ali diariamente pela gente, porque eu digo, treinamento, antes de ser para qualquer pessoa, ele tem que ser primeiramente para a gente. A gente, primeiro, a gente tem que aprender as técnicas. Para a gente poder passar para uma outra pessoa, a gente tem que saber aquilo que a gente está passando. Porque numa companhia, independente da gente já ter 500 casas ou ter 10, os nossos colaboradores, quem vai ser eles vão ser os nossos reflexos. Nós somos os espelhos. Por mais que eu fale, eu não estou mais no braçal, quem está no braçal são as minhas colaboradoras, tudo bem. Mas eu tive que passar para elas, ensinar para elas. Então não adianta a gente supor uma coisa que de fato não é verdade, porque elas enxergam aquilo na gente. Se a gente não souber fazer, elas vão ter certeza. Não, eu vou aprender de uma pessoa. Ah, ninguém, minhas ajudantes não me ouvem. Por que que as suas ajudantes não te ouvem? Não é simplesmente porque você não. Ah, elas não me ouvem porque elas são desobedientes, vamos dizer assim. Não é por isso. Mas as suas ajudantes não te ouvem porque ela não vê em você um espelho para ela ouvir. Ela não consegue te enxergar como como eu digo, um reflexo para elas. Eu É um exemplo mesmo, uma liderança. Não, não, quando você não enxerga o outro como uma liderança, você desrespeita, você debocha, você não faz o que realmente deveria, por conta dessa autoridade que não existe, né? Quando você tem uma autoridade, você fala: olha, aquele chão de porcelanato, você utilizou muito produto, ou você utilizou muita água, por isso que está manchado. A pessoa entende que você sabe o que que você está falando. Porque você vai lá e mostra a ela como deveria ser feito. Agora, se você fala: olha, esse chão daqui tá meio. Não tá bom. Não tá bom por quê? Né? Exatamente. Como que você tem que fazer? Então, todas essas etapas, né, de como você vai se posicionar como líder, como uma pessoa que, no caso, né, no início, você vai ter que acumular essa função de treinadora, você precisa se posicionar nesse momento. Porque depois você pode ter uma líder que ensina, você pode ter uma supervisora que vai lá checar, mas no início você acumula todas essas funções. E se sua funcionária não tiver esse respeito pelo que você está falando, pelo que você está treinando, entra por um ouvido, sai por outro, ela vai acreditar que o que ela faz está certo. Exatamente. E chega num ponto que você não consegue falar que não está certo, porque ela sabe que o que você está falando está sem embasamento nenhum. Você, né, ela entra naquele jogo assim, quem é você para tentar me ensinar, por mais que eu dependa de você para trabalhar, né? Ou essa frase assim, né, Fernanda? Nossa, mas você está tentando me ensinar? Eu tenho 10 anos na limpeza. Exatamente. E houve muito isso. Nossa, Quando eu comecei. as mentoradas que tem, né, já tem times e elas só estão na limpeza 3 anos, tem gente que não aceita isso. Acha que realmente você tem que ficar ali 10, 20 anos para saber. E é o que eu falo aqui: tempo de serviço não significa nada. Tempo de serviço não é experiência. Você pode cometer os mesmos erros durante 5, 10 anos. Eu sempre dou o exemplo da manicure. A manicure pode ter 20 anos de tempo de serviço, mas ela pode ainda tirar o bife da sua unha facilmente. Então, isso ela está cometendo os mesmos erros. Experiência é quando você erra, você melhora, você aprimora uma técnica, você vai lá, busca conhecimento para otimizar aquilo que você já sabe que pode ser antigo. Agora, tempo de serviço não significa absolutamente nada. Com certeza não significa. E você vai vendo que os erros são bobos. Por exemplo, balcão de cozinha, né? Quem está fazendo a limpeza de cozinha acha que simplesmente o balcão de cozinha é muito fácil fazer. Não tem erro. Ah, não, eu vou passar um pano ou simplesmente passo uma bucha e tá limpo, né? Mas é corriqueiro. Esses tipos de problemas são diários, podemos dizer assim, para quem realmente não sabe como diminuir esses problemas, né? Então,
nesses 2 anos e 8 meses de companhia, nesses 2 anos e 8 meses aí, eu falo por mim, eu dou o meu exemplo, são erros que a gente vai percebendo que não depende de tanta coisa para a gente poder acabar, né? Uhum. Realmente. E o treinamento, hoje eu falo assim, o porquê de um treinamento, porque se você parar para analisar, a gente tenta abranger o todo. A gente tem que captar cliente, a gente tem que dar assistência ao funcionário, a gente tem que dar assistência aos nossos clientes, a gente tem que pensar nos produtos, a gente tem que pensar em tudo, né? A gente chega em casa já cansada e a gente ainda fala assim, poxa, as minhas ajudantes não estão me entendendo, elas não estão fazendo o que eu quero, mas eu já tenho um monte de gente, eu não estou dando conta disso, como é que eu faço? Na verdade, a gente não vai conseguir ser perfeito em tudo, né? A gente não vai conseguir abraçar o mundo todo. E mediante, exatamente nessa situação, foi aonde eu comecei a perceber que a maioria das pessoas viram e falou assim, no seu próprio Instagram a gente vê, né? Direto vem as caixinhas e fala, ah, mas fulana de tal não fez o que eu falei, fulana de tal não consegue, né? Eu não consigo arrumar helper, eu não consigo isso. Os problemas estão mais fáceis de ser resolvidos do que a gente pensa, né? Mas a gente pensa... Até hoje eu não conheci um problema no House Cleaning que não tenha solução. Pois é. O que na verdade, a gente quer é uma solução rápida. E nem sempre é uma solução rápida. Então, ah, então eu tô com um problema lá com a mão de obra. Tá bom, como que você recrutou? Ah, não, eu chamei, era amiga da minha amiga. Aí já começa, já, ela mesmo já falou o erro. Então, sim, são coisas que você tem que melhorar a sua capacitação ao longo do tempo. É lógico que você não vai melhorar tudo ao mesmo tempo, mas melhorar a sua capacitação para você melhorar o recrutamento. Você vai filtrar quem você treina. Imagina colocar uma pessoa que não tem nenhum tino para limpeza para treinar. Você vai ter o dobro, o triplo do trabalho. Com certeza. Então, cada etapa dessa vai diminuindo as probabilidades de erro. Significa que vai acertar? Nem sempre. Mas você vai diminuindo as probabilidades de erro. Né? Com certeza. E vai diminuindo a probabilidade e a gente vai vendo que, assim, a pessoa que tá na limpeza, eu vi preguiça, não tem solução. Não tem solução. Mas às vezes eu falo assim, às vezes melhora bastante. Não, solução realmente a preguiça não tem, mas a gente consegue ajustar alguns pontos. Principalmente quando você consegue ver aonde mais agarra. As pessoas, elas não são preguiçosas no trabalho inteiro. Uhum. Elas não são. Eu já tive experiência de helper achar sempre, né? Ficava dividido da seguinte forma: fazer banheiro, outra poeira e o mop, um uvec, né? E eu sempre dividi. E dessa forma era sempre a mesma. E eu não gosto de deixar a pessoa no mesmo lugar. Eu sempre faço a rotatividade, né? Prefiro trabalhar dessa forma, porque tem que treinar tudo. Só que eu sempre observei que aquela pessoa sempre se dispunha demais a ficar no banheiro. E como eu comecei sozinha... Você? Total. Total, adorava um banheiro. Agora não me botava no vacuum, não. Ô, meu Deus, ô, coisa ruim. Quando eu tava no operacional, gente, eu corria, ó, vou pro banheiro. E não é o ideal, né? Porque a dona da empresa, é o ideal que ela fique realmente, mesmo no início, que ela fique pelo menos na poeira. Por quê? Porque é onde o cliente vai perguntar, onde o cliente está mais acessível. No banheiro você fica mais escondida, mas eu sempre gostava do banheiro. Não sei por quê, porque a gente vai realmente desenvolvendo técnica, fica muito rápida, acha muito simples, e aí a gente entra na nossa zona de conforto. Exatamente. Mas aí... Nesse ponto aí que a gente fala, né? A zona de conforto. E pra gente também, a dona da empresa, a gente também entra numa zona de conforto, porque a gente tem a tranquilidade que ali vai estar sendo bem feito aquela determinada área, né? Porém, muitas vezes, a preguiça, ela começa a aparecer aquele banheiro que você já conhece muito bem, que demora 15 minutos, passa a demorar meia hora. E aí você começa a ficar um pouco atenta ao porquê. Né? Mas por que que de repente começou a demorar muito mais do que o normal? E aí você começa a ver aonde. Ou a pessoa está fazendo muito corpo mole, porque sabe que ninguém vai entrar e entrou no banheiro e fecha a porta. E a gente sabe que isso acontece demais, né? O celular. Exato. E aí eu começo. Só que esquece que hoje em dia é muito fácil a gente saber, né? Porque é só a gente entrar no WhatsApp
E a gente vê se a pessoa tá online, né? E aí, por esses motivos, já tive problemas e já. Então, nesse momento, uma das minhas regras hoje é: entrou na casa, celular no carro. Foi através disso que Essencial. eu comecei a realmente ver a necessidade de você ter regras, de você começar a se posicionar. Funcionário nenhum vai te respeitar se você não tiver posicionamento. Nenhum, não adianta. Cliente não te respeita e funcionário não te respeita, né? Então, é uma via de dois gumes. E para você ir no mesmo sentido, para você conseguir ter, você tem que. Desculpa, a Júlia, que acabou de entrar aí, né? Ela foi mentorada. Ela já saiu do operacional agora, já teve o segundo filhinho. E a Júlia, né? Vou falar aqui um segredo da Júlia, que ela tinha um problema de posicionamento também no início. E hoje, assim, é irreconhecível. Hoje a Júlia se posiciona de uma forma, porque ela já tem personalidade muito doce. Então tem gente que confunde. Só que hoje ela consegue ainda ser doce e se posicionar também. Então, eu acho isso incrível, porque você não precisa mudar. Uma vez uma mentorada perguntou, mas será que eu preciso mudar de personalidade? Não, você vai continuar a mesma pessoa, porém, nos momentos corretos, no momento certo, você vai precisar se posicionar. Né? Que isso vai fazer total diferença de como aquela helper vai te ver e como aquele cliente vai te ver também. Sim, com certeza, total diferença. O problema é que muitas vezes a gente acha que o nosso posicionamento tem a ver com conosco, pessoal, né? O que a gente é no dia a dia, mediante a empresa e para os nossos clientes, para os nossos colaboradores, não tem nada a ver com aquilo que a gente é fora dali. Você não tem que se tornar uma pessoa mal, uma pessoa rude, uma pessoa estúpida e grosseira, que pelo contrário, dessa forma você não vai estar atraindo nada de bom para você, né? Você só vai estar afastando as coisas boas, porque a gente está aqui acima de qualquer coisa para poder ajudar todos aqueles como eles ajudam a gente. A gente precisa deles e eles precisam da gente. E essa é uma visão muito deturpada, porque muitas pessoas acham que quem ele está trabalhando com a gente é um escravo. Quem está ali trabalhando com a gente tem que passar. Nossa, mas eu passei por isso, você vai ter que passar também, né? E essa visão é assim, chega a ser absurdo, porque eu não falei no começo, né? Eu moro em New Jersey. Então, aqui a gente tem na comunidade, eu morava exatamente na comunidade brasileira, hoje não moro mais lá dentro da comunidade, mas as meninas todas, né, de lá. Então, a gente vê assim, é cada coisa que a gente ouve que se passa, você fica abismada, tipo, você fala, gente, isso não é ser humano. Parece que realmente veio para cá, o dólar subiu tanto a cabeça que passa, deixa de ter o coração, sabe? Vira uma É o pedra, assim, realmente. poder, né? Ou seja, na verdade é um poder que você criou, que você tem, e você ali vai começar realmente a deixar ele subir e você se impor em outras pessoas que não têm nada a ver com aquilo. Mas, Fê, deixa eu te fazer umas perguntas que me fizeram na caixinha que eu acho bem importante, tá? Com Essa certeza. pergunta aqui é top demais. Como que você sugere que as limpezas sejam organizadas? Times de um, duas ou três pessoas? Então, a questão dos times, ela é muito pessoal e muito relacionada aos tipos de casa que você trabalha, né? Que o seu schedule tem. Por quê? Uma pessoa, ela para um apartamento pequeno, ela vai funcionar muito bem. Se a pessoa for treinada, saber como fazer, o que tem que ser feito certinho, né? Porque às vezes uma pessoa também, dependendo, vai ali, vai agarrar bastante. Então, em vez de ajudar, vai acabar. Uma pessoa fica meio dia fazendo um apartamento, né? Verdade. Duas pessoas, eu digo que seria o ideal. Pronto. Eu digo que seria o ideal para você poder ter um trabalho que fica justo, né, para as duas pessoas. Falta Fica justo e fica bem dividido. Porém, o time de tre... Por que que eu falo que é muito individual, né, essa questão de montar times? Porque se você tem um time que é extremamente alinhado, se você tem um time que ele se entende por si só, ele teve o mesmo treinamento, todas fazem da mesma forma a limpeza,
nunca vai sobrecarregar, as três elas vão andar bem. Por que que eu digo isso? Enquanto uma está no banheiro, a outra está fazendo a poeira e já está adiantando alguma outra coisa. A outra já vai vir no vácuo e a que estava no banheiro já vai direto para a cozinha. O alinhar. É quando o time ele realmente está alinhado em todos os pontos. É quando o time ele para de ter erro repetido, onde você já não tem que se preocupar em ter que ficar voltando para checar o trabalho feito. Isso é o retrabalho, né? Quantas e quantas vezes, quanto tempo que a gente perde por causa do retrabalho? O retrabalho realmente é o que vai fazer o time de três render igual de dois e a dupla, né, a equipe de dois render igual de um. Exato. Porque às vezes, né, tem aqueles casos, poxa, eu com três pessoas fiz 10 minutos a menos só do que com duas. Uhum. Uhum. Porque é justamente isso que a Fê está falando, desalinhamento. Exatamente. Apesar de que, se eu falar com você assim, Thelma, eu com experiência e mediante a tudo que eu treinei, né, as meninas, eu pude observar que a diferença de duas para três não passa de meia hora. Uhum. Tá? Hora é um tempo que realmente é o tempo cronometrado. E quando eu falo cronometrado, eu falo assim, hoje todas as minhas casas, todas as casas da minhas, não, da companhia, eu... 85% das casas eu conheço o timing de todos os lugares. De todos. Tanto da poeira, tanto do banheiro, tanto da cozinha, tanto do chão. Aí quando eu viro para uma help, eu falo assim, nossa, mas essa casa estava muito suja, estava suja além do normal. Elas me perguntam assim, por quê? Eu falo, não, mas é porque eu conheço. Eu sei que é uma casa que o tempo não demora tanto. Então, uhum. Coisa, o treinamento em algum momento ficou falho, o treinamento em algum momento passou, ou de repente teve que voltar em alguma coisa, um motivo de ter que voltar em alguma coisa, né? Então, assim, que é a diferença no final, se você calcular meia hora em cada casa, faz muita diferença no final de um dia. É onde a gente consegue diminuir essa meia hora em seis casas que a gente já faz uma outra casa, duas casas extras com o mesmo time que você tem para fazer seis, você faz oito com o mesmo time dentro da mesma carga horária. Excelente essa sua posição. Então, dependendo da carga que você tenha no dia, três fazem sentido se você realmente considerar aí essa diferença de meia hora. Sim. Se você tem poucas casas ou casas médias, não faz sentido porque financeiramente não vai compensar aquela pessoa a mais, né, por uma quantidade de casas que não faria sentido, ou pela precificação também que não faria sentido. Sim, mas agora a gente também tem que tomar cuidado, porque às vezes o número de casas é uma coisa que ela é bem peculiar, assim, né, Thelma? Se a gente pensar no número de casas que a gente tem na semana, com aquilo que a gente visa ter, se às vezes você tem 20 casas e divide durante a semana inteira, ah, não, mas eu não posso gastar tanto porque eu tenho que levar help. Só que você está deixando de abrir dias para novos clientes, você está tendo que se dedicar muito mais à sua companhia no braço do que na mente. Então, são pontos que a gente tem que tomar cuidado. E você já está se preparando. Você treina mais uma pessoa que na hora que ela começa a crescer, a empresa ela vem devagar durante um período. E, de repente, na hora que você menos imagina, a empresa, ela, né, as coisas começam a caminhar ali. Não é do dia para o outro nunca. Ela é sempre diário ali, né, o crescimento. Mas acontece. É, eu tô vendo aqui, a Lorena faz 8 em 3 pessoas e mata as funcionárias. Eu conheço, né? A mentorada, ela faz 8 casas com 4 pessoas. Uhum. E ele chegou em casa antes das 5 horas. É uma sincronia que ela mesma desenvolveu para funcionar dessa forma. Porém, tem um marido e tem ela no schedule. Uhum. É diferente. Então, assim, ela tem esse posicionamento e tá com as helpers há 2 anos. Porque já se acostumaram àquela dinâmica, realmente não fica pesado para ninguém e funciona. Então, o que você falou faz sentido. Precisa saber o perfil de cada empresa, o tamanho das casas, se realmente tem aquela sincronia, se o treinamento faz sentido para aquele grupo maior e você aplicar. Não existe uma regra. Tem gente que só gosta de trabalhar com solo cleaner, que é a pessoa única. Tem gente que só gosta de trabalhar em dupla. Eu só gostava de trabalhar em dupla. Tem gente que, né, tem casas muito grandes que só faz sentido trabalhar em três. Então você vai se adequar a cada um desses perfis, né?
Com certeza. Mas, Thelma, eu falo assim, o número, o número de casas, ele está mais relacionado, quando a gente fala, né, a fazer 8 ou fazer 6, é mais ao tipo de casas que você tem. Se eu pegar hoje, pela nossa companhia, eu falo com você que 70% do nosso schedule é um apartamento. Então, se você pegar 8 apartamentos, gente, até 4 horas da tarde, você já fez os 8 de trás para frente, tem que estar. Então, eu tô dando exemplos de 8 casas, ok. Eu não tô falando de 8 mansões de 10 quartos. É impossível, né? Num time com 3 pessoas. A quantidade de casa é relativa, né? Porque tudo varia o tamanho, varia ali, né? Os deslocamentos também. Então, se realmente for tudo propício, com certeza 8 casas é só um número que não que simboliza realmente o esforço todo, né, durante o dia. Não, com certeza. E além do tamanho da casa, tem a distância entre as casas, que a gente sempre tem que calcular muito, a gente sempre tem que estar muito atento, porque essa distância, não adianta você vai querer correr na limpeza dentro da casa, porque por causa de erro de cálculo. E aí você coloca quem trabalha com você, maluca, desesperada para dar conta de uma culpa que não são delas, e aí depois acontece um erro. Mas é o fato, né? Acontece. Mas muita helper paga o preço pela dona de empresa despreparada. Muita helper. Leva reclamação, depois leva puxão de orelha por conta daquela pressa que foi colocada, por conta daquele treinamento mal dado ou nem dado. Uhum. Então tem muita helper que sofre o puxão de orelha ali de graça, sem realmente se merecer. Então a gente tem que se autoavaliar também se aquilo que a gente está fazendo está correto. Não, com certeza. E é muito triste, na verdade, engraçado e triste, vamos dizer assim. Porque a gente tem muita mania de culpar o outro, né? A gente quer culpar o outro por tudo que passa. A gente, como donas de companhia, a gente quer sempre apontar o dedo e falar: ah, mas aconteceu um problema, o cliente reclamou. Ah, mas foi a help. Ah, mas foi não sei o quê. Ah, mas foi não sei o que lá. E você realmente, você tem certeza do que você fez? Você tem certeza que a sua companhia está dando um treinamento, está sendo supervisionado, elas estão sendo ali semanalmente, você está pedindo feedback dos clientes, semanalmente você está tendo conversas com ela, ou mensalmente você consegue conversar. Quando a gente tenta impor regras, a gente também tem que ser uma via dupla, né? Se a gente cobra, a gente também tem direito a ser cobrado. E elas têm que ter essa liberdade com a gente de falar: olha, eu acho que você deu um treinamento, mas talvez o treinamento falhou em alguma coisa. Eu acho que talvez tá faltando, ó, mas fulano de tal não tá legal. Existem coisas que a gente tá de frente e que a gente tem que fazer acontecer. Não adianta a gente ficar só tentando ou só imaginando, né? A via de mão dupla é muito importante. Funcionário bom tem em qualquer lugar, seja de qualquer nacionalidade que for. Só que a gente também tem que estar disposto a pagar um preço para tê-los, né? Uhum. A gente não quer. Então, todo esse obstáculo, todos esses problemas do house cleaning tem uma raiz. Sim. Todos têm uma raiz. Todos. Então, se você souber ir lá realmente cavar até achar a raiz, você vai resolver aquele problema, você vai resolver, né, o que está causando aquele problema e você vai conseguir remediar. Agora, se você fingir que nada aconteceu, que aquele problema não é seu, aí, infelizmente, esse problema vai se tornar um problemão para você daqui para frente. Com certeza. Enquanto a gente ficar achando que o problema é sempre o do outro e a gente não enxergar que se a gente tem uma companhia, se a gente está começando ou se a gente já está grande, independente do que for, qualquer problema que aconteça, o problema é nosso. A gente tem que encarar que o problema é nosso. Quem tem que resolver? Então, se a gente não começar a ver dessa forma, o problema ele nunca vai diminuir. Pelo contrário, ele só vai aumentar. E os problemas, eu acho que, né, a gente tem que buscar sempre ir solucionando. Exato. Mudando, dizer assim. É. Exatamente, evoluindo, né? Exatamente. Tem mais uma pergunta aqui, que essa também... Todas as perguntas são muito boas, mas essa daqui, com certeza, você tem muita gente aqui com essa dúvida. Minhas limpezas demoram muito. O que fazer para ter uma limpeza rápida e eficiente? Vamos lá. É uma pergunta muito boa. Bom, acho que todo mundo tem essa pergunta, né? Será que a minha é rápida? Será que a minha é eficiente? Será que eu posso melhorar? Pois é. A gente tem que lembrar de dois pontos, né? A
rapidez e a eficiência, elas não são ligadas. A rapidez não tem. E outra coisa, a rapidez ela não é só ligada nem com eficiência, nem com qualidade. A gente tem que deixar isso bem claro, né? A rapidez ela pode ser por erros. Você faz uma limpeza muito rápida porque você está tendo uma série de erros. Ou ela pode ser uma rapidez porque realmente você foi muito bem treinada, né? Só que a rapidez, quando você é rápida porque você tem um treinamento, você vai ter eficiência, né? Vai ser um trabalho onde não teve erros, você não vai ter o retrabalho, você não vai perder ali mais uns 20 minutos para ter que refazer tudo. Porém, essa eficiência, ela vem mediante alguns pilares, né? Onde a gente vai ali construindo, que são ensinar as técnicas corretas, os produtos utilizados de qualidade, os instrumentos utilizados de qualidade. Todos esses pilares que você vai dando aos funcionários, né, através do treinamento, é o que você vai gerando realmente a eficiência e a qualidade. Né? As coisas interligadas. Agora, uma qualidade, você pode ser rápida, você pode ter a rapidez, não ter eficiência, e no final ali aquela limpeza meia boca ainda passar, né? Só que vai passar uma vez, vai passar duas vezes, na terceira vez não vai passar e você vai perder o cliente. Né? Vai acumulando também, né? Exatamente. E aí você nunca vai descobrir, porque é aquela limpeza meia. Vamos lá. Uma coisa que é muito normal acontecer, por diversas vezes já aconteceu. A gente treina muito helper a fazer o banheiro ali, né? Ah, tem que passar o vacuum, tem que não sei o quê. Antes de começar a limpeza, a gente passa o vacuum, aí depois a gente vai e tira o lixo, aí a gente faz né, o processo. Eu não sei se já passou por você, mas eu já tive problema com helper de aspirar o banheiro e não aspirar debaixo da pia, debaixo da pia do banheiro. Normalmente tem um buraco ali, né? Ah, não, mas eu passo mop. Eu passo mop. Não, mas o mop é o mop, o vec é o vec, são coisas diferentes, né? E eu comecei a ver que não foi uma só. E eu comecei a ver vídeos, eu comecei a pesquisar erros comuns. Não é possível, gente. Tem muitos erros comuns que acontecem na limpeza e que muitas vezes a gente não observa, porque a gente não consegue enxergar que aqueles erros tão bobos estão de fato acontecendo na nossa companhia. Como assim? Esses erros estão passando. Ah, por exemplo, vou fazer um inox, mete pano com qualquer coisa. Ou depois o pano que usou no inox vai limpar uma outra coisa e é um vidro. E caga aquele vidro inteiro e faz aquela bagunça. E depois só água com detergente para tirar aquele óleo do inox. Então, e aí você vai observar, No né? chão, né? No chão, na base do chão. Isso eu aprendi na dor, né? De tipo, você colocar o inox, cair respingo do inox no chão, e aí, de repente, quando você vai passar, tá aquele chão, mesmo depois de passar o mop, tá aquele chão totalmente escorregadio, e você vê, só ouve a reclamação não só da geladeira, como também da lixeira. E aí, quando você vê aquele tanto de reclamação, com sentido, e você aprende na dor. Exatamente. Mas muitos erros a gente aprende na dor. Só que existem erros que a gente, por mais que a gente saiba que a gente está errando, a gente não quer enxergar, né? A gente ainda fica ali tentando, tentando, não, mas vai, até uma hora que o negócio é tão grande que realmente vem a dor, vem a porrada e a gente vai aprender, né? Mas, então, eu acredito que a gente tem que. É nos mínimos, né? Os pequenos detalhes que vão fazer a diferença. A gente não vai conseguir cobrar aquilo que a gente não sabe, aquilo que a gente não está perto. A gente nunca vai ter essa certeza. Mas será que está sendo feito? Mas será que está sendo correto? E a cobrança, ela é chata. A gente se passa como chata, a gente se passa como, nossa, mas que saco, fulano de tal. Mas você tem que cobrar. Eles têm que ver na gente, é aquela pessoa realmente, a gente é o líder. É a gente que manda. É a gente que eles têm que ouvir, mas a gente tem que ter certeza daquilo que a gente está falando. Existem muitas coisas que a gente fala que a gente não tem embasamento, que a gente não sabe. Gente, eu tenho certeza, Thelma, você já teve intoxicação de cloróxido? Já. De isófino, já? Muito. Não. De Easy Off não chegou a tanto, mas do Bleach foi uma coisa que eu quase morri. Eu descobri depois que eu não tinha, por algum motivo, tinham tirado da minha mala minha bombinha
E eu realmente quase, porque não dava tempo de chegar ao médico, enfim, eu coloquei toalha quente nas minhas costas para abrir o pulmão, foi quando que eu realmente comecei a respirar. Mas é muito, muito perigoso, realmente. Sim, não, de fato. E você sabe o que é mais impressionante? Que muitas vezes, e a gente vai batendo na questão do treinamento, né? A gente, muitas vezes, a gente vira e fala bem assim: olha, na hora que você for utilizar o Easy Off, por exemplo, é muito importante você estar de luva e estar longe, né, da área onde você vai utilizar o produto. E, se possível, vamos utilizar a máscara, porque questão de segurança, né? A gente ainda fala, se possível, no começo ali, que a gente fica meio receoso, né? Ah, não, mas não precisa, não, eu já estou acostumada. E aí a gente cai naquilo. A gente não tá todos os dias, né? Vamos colocar assim, muitas vezes eu não estou na mesma área do que a minha funcionária. Então eu não vejo, eu confio, eu ensinei, poxa, mas eu ensinei, ela tá lá, eu tenho certeza que está fazendo. E aí, como que faz? Você vai confiar até a hora que você vai ter um problema sério. Que a pessoa vai acontecer o quê? A pessoa realmente, de fato, vai passar mal, você vai ser necessário pegar, levar para o hospital ou chamar uma ambulância para socorrer. Bom, nesse caso, eu como enfermeira, a gente sempre já fica um pouco mais alerta ali, né? Já consegue ajudar, mas quem não é, realmente, isso vai para produtos químicos, isso vai para algumas técnicas bobas que colocam em risco a segurança da funcionária, por exemplo, o uso de escada, né? Andar de chinelo pela casa. É uma coisa tão básica, tão lógica, mas que a gente ainda tem que martelar aqui, porque tem muita gente. Tem gente que fala assim: ah, Thelma, mas aqui na Flórida é calor. Problema! Você prefere ficar no fresquinho, no pé, ou você realmente sofreu um acidente e não conseguir mais trabalhar? Se fosse assim no Rio, todo mundo trabalhava de chinelo, e não é assim que funciona. Então, realmente, você tem que usar aquilo ali, entender aquilo ali como instrumento de segurança para o seu trabalho. E não como uma coisa que é mais fresca. Não, compra algo que realmente funcione para a sua região, mas você tem que se proteger de qualquer forma. Não, com certeza. E eu digo no sentido da segurança de produto, na segurança de técnica, né? A forma correta de você fazer aquele determinado, aquela determinada área, aquela determinada poeira, na hora de arrastar um móvel, gente, quantas pessoas? Além de você estar danificando a sua coluna, ou o seu braço, ou o que for, você pode estar causando um problema, você pode estar arranhando um piso de um cliente, você pode estar Eu danificando. quero desafiar alguém aqui a colocar nos comentários quem nunca se esticou toda para limpar a banheira ao invés de realmente agachar ou ao invés de realmente se posicionar dentro da banheira. Quem nunca fez assim, ó, para limpar lá a outra ponta por preguiça ou por estar na correria? Então, quem nunca fez isso? Não, dei o exemplo da banheira, mas isso acontece com várias partes, né? Do aspirador, do mop. Mas da banheira é muito claro ali que a gente vai economizar tempo, só que isso vai. Você vai na segunda, faz em quatro casas. Vai na terça, faz em quatro casas. Quando você vê, no final das contas, a coluna já está pedindo arrego, você já não está aguentando, já está queimando. Isso tudo. O house cleaning é trabalho repetitivo, então a tendência é que você se machuque. Você mesmo já se machucou, né? Né, Fernanda? Quando a gente foi conversar, ela estava com uma. Gesso? Era gesso, não, né? Eu tava, me deu Tá. tendinite no ombro e eu fiquei aí um bom tempo sem conseguir sucesso nele. Pois E aí é. que vem, né? Na verdade, Thelma, eu acho que a gente tem que sempre, a gente tem que estar muito atento ao nosso corpo, ele vai dando sinais, né? E então a gente tem que ir cuidando dos sinais que o nosso corpo está dando para a gente diariamente. O negócio é que quando a gente está no cleaner, a gente acha que qualquer minuto é muito relevante. O segundo ali que você está deixando de fazer uma postura correta, ou que você está deixando de manusear aquele determinado móvel, ou o veículo, pegar na mão ao invés de ficar se esticando, entrar na banheira para baixar ao invés de ficar se esticando, ou, ah, não, eu vou arrumar uma cama e bater a coberta de cama com tudo, os cômforts, né, muito pesados, que aí você bate com tudo, daqui a pouco você está sentindo o seu ombro que está doendo.
E eu te falo, o meu, com certeza, quando eu comecei a inflamar, foi por excesso de fazer cama. Cama e velho, cama e velho, cama e velho. E é sempre em detrimento, né? É o tempo em detrimento de qualquer técnica, de qualquer eficiência, é o tempo. Você focando sempre no tempo, esquecendo da técnica, esquecendo da segurança. Isso no curto prazo vai ser ótimo. Você fez aquela casa 5 minutos a mais, a menos. Só que no longo prazo, você vai ver que não adiantou nada você fazer aquela casa 5 minutos a menos e você tá lá debilitada, né? As suas helpers estão cada hora mais cansadas porque você não ensinou técnicas corretas e tá sempre focando apenas no tempo. Não, com certeza. E aí é a hora que você vai vendo assim, que aqueles 5 minutos que você fazia a menos, com técnicas erradas, quando você passa a fazer de forma correta, não vai ser 5 minutos a menos. Você vai passar a ter 15 minutos a menos. Você vai passar a ter 20 minutos a menos. Porque não vai ser você que está fazendo a técnica errada. Na verdade, você vai estar fazendo a técnica correta. As suas helpers vão estar fazendo a técnica correta. Com isso, vocês vão estar todos alinhados. Na hora que uma termina, todas as outras vão terminando juntos. Então, a sequência, ela tem que ser muito pontual. A gente tem que como eu brinco, né? Sincronizado. E eu falo assim, a gente tem, na nossa companhia, a gente tem a palminha. A gente bate a palma. Na hora que eu bato duas palmas, aí todo mundo já olha, opa, terminou. Então, já terminou pra gente poder ir embora. E a gente vai aprendendo. Legal essa técnica, gente. Como é que é? Bate uma palma? É porque já tá na hora de... A gente vai cronometrando no relógio. Eu bato uma palma, já é o sinal, ó, já tá na hora de começar a finalizar. Bati duas, já terminou, e pro cabo a gente não tem que ficar. Gente, que genial! Esse menino já sabe, elas morrem de rir. Que genial, a técnica da palminha. Isso é bom, isso é um alerta, porque todo mundo meio que se prepara para terminar junto, né? Exatamente. E assim, se começou, se tiver um atraso, se eu observar que alguém está atrasando, pra gente não... porque é muito complicado. A gente, por exemplo, às vezes a gente está fora da casa e a gente entra para avisar que já está no tempo de terminar, né? Porque a gente deixa mais ou menos uma sempre fica... Tem uma pessoa que sempre está de frente e uma outra que fica ali meio de stand-by para poder cobrir qualquer momento que necessita, né, de perda na limpeza, de tempo. Uhum. Na limpeza. E na hora que já sabe. Que se eu entrei na casa, bati uma, tá no tempo. Bati duas, acabou. Se eu bater três, é porque já tá atrasado. E aí é a hora que elas, na verdade, elas já vêm falar com a gente naquele sentido assim, olha, atrasou por causa de... Já se explicando, exatamente, né? Exatamente. Porque elas sabem que o atraso, ele tá relativo, né? Ele tá relativo, não. Ele está relacionado a alguma coisa que não foi feita da forma que foi aprendida. E aquilo dali causou atraso. Um cliente, se ele liga e fala comigo assim, Fernanda, olha, eu preciso de uma limpeza essa semana para minha casa, que você já faz tudo mais, mas ela está mais suja. Porque eu tive uma troca de um ar-condicionado. E suja mais. Não, tudo bem, eu vou deixar um tempo maior para sua limpeza, nós vamos fazer, não tem problema algum. Tudo, a gente tem que basear o nosso schedule na hora de montar, baseado naquilo que a gente está esperando nas limpezas. Uhum. Então, se você pede uma troca de ar-condicionado, as nossas helpers, elas não têm que ser culpadas por isso. A gente que tem que calcular um tempo maior para aquele tipo de limpeza. Uhum. Né? Tem uma demanda de atenção ali um pouco a mais, vamos calcular 20 minutos a mais. Só que esse tempo tem que ser passado para elas. E elas têm que ter consciência que, opa, Fernanda sabe quanto tempo a mais vai ser necessário. Então, não adianta a gente tentar fazer alguma técnica fora daquilo que é necessário. Não adianta a gente tentar enrolar. E não adianta a gente fingir que ali... Não. É tudo. O treinamento, ele vem desde a hora que você se posiciona na montagem do seu schedule, na hora que você vai passar o seu schedule para suas ajudantes, porque elas vão saber tudo que tem que ser feito, todas as casas que tem que ser feito, e na hora que você vai supervisionar o trabalho realizado. Então, perfeito. Os três pontos, se eles estiverem alinhados ali, não tem como você virar e falar assim, ah, mas não deu, ah, mas atrasou, ah, mas perdeu, mas a helper não fez, o cliente está reclamando. O cliente não vai reclamar se a sua helper souber o que fazer do começo ao fim em todas as casas. Uhum. As casas têm diferença. Mas elas são todas iguais. É a famosa eficiência. Seu cliente não vai reclamar se a sua limpeza foi eficiente. Exatamente. Se você tem como.
Se elas sabem as técnicas corretas, se elas sabem o que fazer do começo ao fim, é a mesma coisa em todas as casas, seja um apartamento de um quarto ou seja uma casa de 10. Seja uma casa com dois banheiros ou uma casa com 50. Não tem. Se a gente parar para pensar friamente, não existe. Por que de tanta diferença? É claro, a gente não pode dizer assim, tem umas raças que soltam um pouco mais de cabelo, que sujam um pouco mais, né? Que ali vai... Mas o padrão da limpeza é o mesmo. A diferença, né, entre uma e outra que tem um pouquinho mais de cabelo não vai ser exorbitante. Não vai ser uma coisa que realmente vai mudar um schedule inteiro. Você já tem que calcular para aquela casa que tem um pouco mais de cabelo. Temos as nossas amigas indianas que têm bastante cabelo. As nossas amigas asiáticas também. Parece que tem uma peruca que cai todo dia. Isso faz parte do cálculo também. Com certeza. Com certeza. Mas isso a gente tem que... É o cálculo total, né? É o cálculo que a gente tem que dar. E outra coisa, não adianta a gente achar que helper ou que a gente é uma máquina, né, Thelma? Nós somos seres humanos. Tem dia que está rendendo muito mais, tem dia que a gente está com a bateria um pouco mais lenta. Uhum. Então, você vai sair de casa com a disposição que parece que você tomou 10 litros de café. Ou que você fez aquela academia que te deixa muito empolgada para você poder render muito. Mas você vai estar um pouco mais devagar e tá ok. Nós somos seres humanos, nós não somos máquinas, nós não ligamos a parede e recarregamos a bateria. Então a gente também tem que entender que se a gente não tá no braço, quem tá no braço vai ter os dias muito bons, vai ter os dias também que vai estar rendendo um pouco menos. E a gente tem que ter, a única consciência que a gente tem que ter é que a partir do momento que a gente começa, o nosso schedule tem que ser montado para eficiência, mas o nosso schedule tem que ser montado com a cabeça. A gente tem que dar margem de segurança. A gente tem que botar um delay, um possível atraso, não só no trânsito, mas um possível atraso por aquele pedido repentino ali, né, que surge de repente de um cliente, você não tem como falar não. Ah, tá mais sujo do que o normal, a gente não imaginava e tudo mais. Mas a gente sempre tem que dar margem de segurança pensando em como diminuir cada vez mais o tempo da margem de segurança. Em vez de deixar meia hora, olha, eu tenho que deixar meia hora de margem de segurança, porque se muito. Uhum. Aí é a nossa preguiça em calcular realmente tudo, né? Exatamente. A margem de segurança tá uma margem segura demais. Senhora, você deixa de fazer duas casas, né? Exatamente. Mas muito legal o posicionamento, adorei a palminha. Realmente nunca tinha pensado nisso, faz todo sentido. Nossa senhora, vou até começar a testar aqui na estética automotiva, começar a bater palma na... Os meninos, que eles olham o carro e falam, esse tá muito sujo, esse vai demorar. Eu falo, mas por quê? Porque tem os pacotes de biscoito no banco, você já fala que tá muito sujo, só tirar, pronto, já ficou o mesmo tempo do carro normal. Você vai ter que fazer a mesma coisa. Então, assim, visualmente na tua mente, na mente do funcionário, meu Deus, tá muito sujo, tem muito cabelo. Ué, você não ia passar o aspirador da mesma forma? Da mesma forma. Não é? Então, isso daí já bloqueia o funcionário a pensar o quê? Esse eu vou demorar mais. Exatamente. E na verdade, não tem muita diferença. A diferença seria mínima, realmente, só de um detalhe que pode ter mais. Mas não tem diferença alguma. Mas na cabeça dele, ele... Opa, esse eu já falei que tá muito sujo. Essa casa já falei que tá muito suja. Então, já posso demorar mais. Exatamente. Ô, Thelma, você sabe o que é mais interessante que eu observei com a Palma? Quando eu comecei a colocar isso. Foi que quando a gente chama atenção... Os funcionários, eles meio que vão criando aquela certa resistência com a gente, né? Muito. Pois é. E a gente vai tendo, às vezes, um problema bobo, que é, às vezes, relembrar alguma coisa, ele já não ouve direito, ele tenta bater ali de frente, por mais respeitoso que ele seja com você, ele já começa a tentar se colocar. E eu sei que é uma das coisas que são mais complicadas pra gente... É a questão de, nossa, vocês estão demorando demais. Corre que tem mais 8 casas, mais 5 casas. E essa pressão e essa maluquice, que é assim que acontece, né? Mais uma vez falando, eu acho que é por falta de preparar o schedule de forma correta que acontecem essas coisas, ou porque querer enfiar. Vamos, aí a gente vai falar... Tá, não dá. Onde não dá.
Exatamente, né? Aí eu vou falar da minha terra e da sua, é querer enfiar Rio de Janeiro dentro de Vitória, ou no Espírito Santo, ou São Paulo dentro, Não dá, né? Se a gente... não dá, e você quer casa porque você não teve a coragem de falar para o cliente que naquele dia não dava. Ou de chamar, né? Ter uma equipe Sim. pronto para poder ser a sua part-time nos dias que você necessita, deixar ela pronta, treinada, bonitinha ali. É difícil. Se a gente pensar dessa forma, é muito difícil ter part-time. Mas não é impossível. Não é impossível. A gente tem que criar um time de part-times quando necessário. E. Isso é ótimo. Eu tenho, inclusive, na estética automotiva também. Tem pessoas que, por exemplo, né, a pessoa cuida mais do carro final de semana. Então, eu não vou contratar uma pessoa para ficar o final de semana, né, para o dia de semana que não tem necessidade. Agora, final de semana eu preciso. O que que eu precisei fazer? Treinar part-time. São pessoas que só vão esporadicamente. Preciso, né, ter esse treinamento, preciso pagar um dia para aquela pessoa aí, não necessária porque eu tenha o dia completo, mas eu preciso pagar para treinar e quando precisar, essa pessoa vai suprir a demanda. É a mesma coisa em qualquer empresa de serviço, porque o serviço, ele funciona de acordo com a demanda, né? Essa demanda pode ser elástica em alguns dias, em algumas fases, em algumas estações e pode ser retraída em outras. E você tem que estar se adaptando em todas essas etapas. E, por exemplo, quando você está aí na expansão, vai ter essas partes onde você realmente vai ter que contratar um part-time, onde depois ela se torne fixa, né? Caso seja o seu objetivo. Mas vai ter essas fases que você precisa dar aquele famoso passinho para trás para realmente ter uma carta na manga, né? Porque senão, imagina. Agora que eu vou começar a treinar, agora que tem a demanda que eu vou começar a treinar, e aí posteriormente, sim, essa pessoa se torna fixa e você consegue fazendo o mesmo processo. E é meio que as coisas elas vão acontecendo gradualmente. Quando a gente começa a treinar uma pessoa part-time para poder ficar com a gente, imediatamente as coisas Asas. e começa a aparecer casa quando você vê, opa, em vez de part-time já tá outra fixa e as coisas vão indo, né? É aquilo, o pensamento atrai as coisas, né? Você pensa, você contrata, tá ali, é um part-time. De repente você começa a levar mais um dia, na hora que você vê, a pessoa já tá indo três, e na hora que você vê, tá a semana toda. Já foi. Né? A energia traz coisa boa, vamos É dizer. isso mesmo. Então. É isso mesmo. Mas faz todo sentido o que você fez. Adorei suas técnicas. Com certeza, essa parte da eficiência. É isso, gente. Não tem para onde correr. Ou você faz uma limpeza eficiente, ou você vai ser aquela rápida meia-boca, ou vai ser aquela pessoa que faz uma deep cleaning toda vez e não é reconhecida por isso, não cobra por isso. Não tem para onde correr. Com Né? certeza. E Fê, uma outra pergunta aqui, tá? Quais ferramentas não podem faltar na limpeza, na sua opinião? Vai ser Vamos. polêmica, hein? Essa é polêmica. Depois de muito quebrar a cabeça, tá? De ter usado assim, eu acho que meio Home Depot aí de material de limpeza para poder tentar. Mas hoje eu falo assim. É só a gente tem que tentar para realmente descartar, né? Senão a gente fica tentando, achando e vai indo. Hoje eu falo os básicos, né? Que a gente tem que ter independente, que é o Clorox, o desengordurante, um multiuso, uma cera, né? Ali e o detergente. Já falei o detergente? Não, Acho que não. falou. É. Uma boa escova de cerda a gente tem que ter para banheiro. Uma bucha básica de banheiro, amarela com verde, ou azul com azul, independe. Uma bucha mágica, um bar Kips em pó ou líquido, uma pasta e o inox. Instrumentos, esses são materiais, tá? Instrumentos, uma boa lâmina de tamanho médio, uma pedra pume. Sabe que eu não usava lâmina, eu usava pedra. Sério? Usava a pedra. Funcionava da mesma forma, mas eu não usava lâmina. Pois é. A pedra, ela funciona da mesma forma da lâmina, mas em algumas situações eu te digo que a lâmina é mais rápida do que a pedra. Certeza deve ser. Inclusive, em algumas situações, a pedra, ela no longo prazo, ela pode até danificar alguns itens. Já a lâmina é mais difícil porque ela tira realmente, ela não raia, ela não.
não machuca realmente, ela só raspa, então é diferente. Exatamente. Então, eu acho que esses dois instrumentos a gente tem que deixar na nossa bolsa ali, do lado, ou na nossa maleta. O Instagram está nos bloqueando hoje. Está nos bloqueando, mas já Nanda, hoje o Instagram não está nos ajudando. Só porque a gente está nesse assunto aqui. Ótimo. Aê, agora lembrando. Ó, só lembrando, pessoal, que vai ficar uma parte da live lá com a Fernanda e uma parte da live comigo, porque o Instagram simplesmente falou: uma hora acabou. Vocês não Acabou. têm mais o direito de falar aqui. Nossa Senhora, será, gente? Mas, Fê, então vamos continuar aqui as perguntas. Você estava falando sobre as ferramentas, né? Então, a gente estava falando sobre a lâmina, sobre a pedra, mas o que que você acha essencial? Bombril. A gente tem que ter um bombril, que eu te digo, um bombril com barquilhos, ele salva a vida de muita gente e com uma passarroupa. 000, né? Só lembrando, né? 0000. É o número do bombril, porque se você usar com um número maior, aí Ah, a chance de aço sim. fica mais grossa. Fala Exatamente. assim, eu usei e arranhou tudo. Foi justamente por causa do número do bombril, da esponja de aço. A gente tem que tomar cuidado também que o bombril, a palha de aço, ela, além da espessura do fio dela, né, ela tem a rigidez, né? Porque tem as com fio muito grosso, que elas são molinhas ali, que elas furam muito o dedo. A gente tem que usar de luva, por favor, todo mundo de luva usando, que ela estuda a mão ficar preta, né? Então a gente tem que usar de luva. Ela é a espessura, é a Você sabe maleabilidade. que minha mãe, há 20 anos atrás, entrou uma lã, né, do bombril, entrou no dedo. Entrou mesmo. Ela teve que fazer uma microcirurgia para tirar. Então a gente acha que é besta. Incrível. Só acontece com minha mãe mesmo. Mas assim, realmente pode acontecer porque era uma lã mais grossa e entrou meio que perfurou realmente e teve que fazer uma cirurgia para retirada. Pois é. Então, o bombril não pode faltar. Como bombril é marca, né? É marca, teria que ser esponja de aço. Esponja de aço, exato. Esponja de aço, tem gente que fala lã de aço. Exatamente. Tem também a escova, né? A escova de aço ali, aquela, mas essa escova é muito perigosa para usar. Ela é muito boa para algumas coisas, mas ela é muito perigosa porque ela arranha, ela tira rejunte, ela é perigosa. Ela é boa. A bichinha ela é terrível. Ela é bom para usar em piso de azulejo, às vezes, que tem alguma coisa muito encroada, às vezes tá com uma tinta agarrada na pós-reforma ali, né? Na pós-construção, e fica aquela tinta muito funda ali, e aí você tem que dar Pois uma. é, a Fernanda, ela socorre até as mentoradas, às vezes elas estão com um problema que eu nunca vi. Eu falo, Fê, o que que acontece com isso daqui? Como é que resolve? Deixa eu salvar lá as meninas. Uma vez foi um adesivo que tinha, né? E ela falou, ó, faz isso, e realmente ajuda. Então a Fê tem essa especialidade aí também na limpeza de pós-construção, que é muito específica, que tem muita gente que tem essa dúvida, não sabe fazer e quer fazer. Thelma, não sei fazer, nunca fiz, mas vou lá fechar a limpeza. E é complicado, né? Porque tem muita técnica, tem muito produto, tem muita ferramenta específica também. A limpeza, na verdade, assim, a limpeza pós-construção, o deep clean, a gente pensa muito que são limpezas muito parecidas, de fato são, né? Os detalhes que tem, que a gente tem que lembrar de ser feitos. Porém, a limpeza pós-construção é uma limpeza que ela vai te demandar muito mais trabalho e muito mais atenção. O piso de uma limpeza pós-construção básico é um piso que, se você não fizer com cuidado, na hora que você terminar a limpeza, você abaixar para olhar, você vai ver que ele tá todo branco. Ele continua, parece que você não fez nada no piso, né? Então, é a hora que você fala assim: caramba, eu não sei como fazer.
É nessa hora que vai chover lá no seu direct, assim, Bernarda, como é que eu tiro isso? E um monte de foto. E eu tô aqui no início. Como é que eu faço isso? Era um monte de foto. Isso com a pessoa na casa, tipo, a Thelma vai ver na hora e vai me responder, mas eu pensei isso com você, com certeza. Não, mas tinta de piso é uma questão que é aquilo, né? Não, eu vou passar ali, eu vou passar alguma coisa, eu vou passar uma palha de aço, eu vou passar uma lâmina, que não sei o que, aí pega e passa a lâmina de forma errada, sai arranhando o piso todo e aí dá aquela confusão. Ou a janela vai tirar o adesivo, mete alguma coisa para tirar o adesivo, sendo que muitas vezes o adesivo ele é só puxar, né? O adesivo de janela e. Enfim, é várias coisas que a gente aprende. Muitas vezes pela dor, né? Como a gente já disse, mas que não tem porquê tanto dor, né? Antigamente a gente precisava sofrer muito para aprender algumas coisas. Hoje em dia eu acho que tá, né? O digital tá ajudando tanto a gente, a facilidade que a gente tem hoje de aprender as técnicas e tudo. Quando você chegou para mim e falou assim, Thelma, eu tô pensando em ensinar a parte técnica da limpeza, treinamento mesmo, porque eu acho que tem muita demanda, né? Minhas helpers sofreram muito porque vinham destreinadas e eu tinha ali que treinar para colocar realmente em prática. Quando você me falou aquilo, eu falei, Fernanda, vai em frente, porque é uma coisa que até me ajuda, porque como é que eu vou falar de times? Eu tenho mentoradas que têm 15, 20 times. Como é que eu vou querer que elas expandam ainda mais se não tem um treinamento, se não tem uma coisa mais certa que elas possam delegar e realmente ter uma eficiência de limpeza? Então, e isso veio como uma luva, Fernanda. Não, eu tenho certeza que aqui cada uma deve ter um tipo de limpeza, mas é preciso padronizar o seu tipo de limpeza. Você pode pegar técnicas da Fernanda e falar: não, essa parte aqui eu gosto da minha. Eu acho que aqui eu poderia deixar o meu toque sem problema nenhum. Mas a eficiência da técnica, ela é padronizada, né? Ela tem que ter ali uma base para todas, porque realmente é algo que funciona. Não, com certeza. E a padronização, ela pode demorar a acontecer, mas ela acontece. E na hora que ela acontece, você fala assim, gente, por que que não fiz dessa forma antes? E a gente lembra de coisa, né, Delma? Que eu falava assim, meu Deus, mas o treinamento ele vai ser muito grande, ele vai abranger tanta coisa, como é que vai ser? E que não sei o quê. E cada vez mais a gente vai vendo, assim, o treinamento vai ser só aqui, o online. As meninas, elas precisam de um treinamento junto, elas precisam que realmente ela veja. Essencial. Exato. E Eu. aí eu amei mais ainda. Eu falei, gente, técnica. Imagina você ensinar uma cabeleireira, uma manicure a fazer online. Não dá. Tem coisa que realmente você tem que pegar na mão e ensinar, né? E eu acho que você vai ser perfeita para isso, né? Tanto pela sua paciência, pela sua didática, pela sua experiência, pelas suas técnicas. Acho que vai ser realmente um bem para o mercado do House Cleaning que você vai fazer. E para a gente, eu acho que a gente já extrapolou o tempo aqui no Instagram. Eu conversaria com você por mais 2 horas. Então a gente vai fazer o seguinte: vai marcar uma outra live, que eu tenho um monte de pergunta aqui ainda, mas que a gente vai acumulando, Manda né? mais. Mais perguntas. Tá. Mas eu vou te fazer uma última pergunta para o Instagram não expulsar a gente, tá? E aí a gente vai marcar uma outra live com coisas mais específicas, que eu já vi outras perguntas aqui que também são muito boas, que eu já anotei. Então, eu vou fazer isso na próxima, porque tem muita pergunta, gente. Eu mesmo faria aqui, tá, Fernanda, a limpeza de pós-construção, quais são os instrumentos diferentes, quais são as ferramentas diferentes que eu tenho que fazer, né? Realmente, como é que eu tiro aquela mancha branca do chão que você falou aí e eu até agora não sei. Então, tudo isso é realmente necessário e faz um bem para o mercado. Você ganha mais habilidades para vender o seu serviço, você otimiza o tempo da help. Então, gente, só tem benefício. Só tem benefício. Com certeza, com certeza. E os benefícios, eles deixam de ser palpáveis, né? Eles passam a não ser palpáveis. Você só consegue começar a visualizar, porque as coisas elas vêm acontecendo de uma forma tão natural ali, com o treinamento, que você vai vendo assim, cara, não é possível. Mas eu parei de ter reclamação. Nossa, mas as meninas estão se entendendo muito bem. Nossa, mas as coisas estão acontecendo muito bem. E aí você vai vendo assim, Isso a gente gente, como é que. está falando da limpeza pós-construção. Agora, se eu for falar aqui da comercial, aí já é outra live, né? É. É, né?
Tem uma outra lá, tem muito assunto, gente. Quem acha que a limpeza é totalmente intuitiva, que você vai nascer e vai falar, não, eu nasci para limpar sem fazer tudo, é ignorância, porque tem muita coisa para aprender e você pode estar há 20 anos no mercado cometendo os mesmos erros e não crescendo por conta disso também. Exatamente. Né? Exatamente. Então, fala, porque a gente não cresce, muitas vezes não fala, ah, mas eu não estou conseguindo captar cliente, ah, mas não sei o quê, ah, mas não sei o quê, mas às vezes são pequenas coisas que, na verdade, estão te segurando para você não crescer, então, né? Duas pontas, né? Clientes e pessoal, pessoas. Então, se você deixa essa ponta aqui descoberta, você cresce cliente e você não, a sua mão de obra não consegue acompanhar. Então, são duas pontas que o House Cleaning não pode esquecer. Qualquer serviço não pode esquecer. Você capta mais clientes e você treina mais pessoal. Não tem milagre, não tem segredo. Independente do número, né, Thelma? Independente de hoje, compra. Independente de eu ter 50 casas, de eu ter 200 ou de eu ter 500. O treinamento ele tem que ser constante. A gente tem que ter como objetivo ter os nossos funcionários alinhados, eles treinados, eles conhecerem as técnicas, eles saberem realmente o que fazer do começo ao fim. Todos os dias da mesma forma, sem ter erro. A gente tem que diminuir. A gente está aqui para solucionar problemas, para diminuir erros, pelo menos ao máximo, né? Então, na limpeza pós-construção, igual a gente está falando, num deep clean, numa limpeza regular, numa limpeza Airbnb, numa limpeza comercial, são cinco tipos de limpeza diferentes. E fora aquelas extrazinhas, assim, que vem uma meio misturada com a outra, né, que a gente tem diariamente. Uhum. Então, ou você vai se especificar em uma, ou a gente vai ter que tentar todas. Com excelência. Com certeza. Então, Fê, para terminar aqui nossa live, eu vou até pedir antes de terminar, antes dessa última pergunta, para o pessoal seguir o seu Instagram, Save Time Training, né? É só vocês seguirem lá, que ela vai dar dicas, está ensinando técnica. Gente, quem me dera eu tivesse isso lá na minha época. É técnica, é ferramenta, é realmente o que você precisa saber para não ficar perdendo tempo, para não ficar ali perdendo tempo até no treinamento da Helper. Vai dar dicas excelentes. E daqui a pouco vai vir, né, o seu treinamento, tanto presencial, que eu acho que vai ser o máximo, né, como também você vai ter também algumas opções online para quem, por exemplo, não tem condições de ir, enfim, não vai deixar de absorver esse seu conhecimento. Mas, sem dúvidas, daqui a pouco a Fê vai estar brilhando aí nesse treinamento, que eu tenho certeza que é super competente, né? É uma pessoa que passa total credibilidade desde o início, desde lá de aluna. Você já sabe quando a pessoa tem a dedicação. Então, eu tenho certeza que esse treinamento aí tem total credibilidade. Quem fizer vai sair com outro pensamento, vai querer realmente expandir, porque agora tem um lado que está muito forte, né? Agora vai faltar só o outro lado, talvez, da captação. Exato. De cliente, mas tem um lado totalmente estruturado, que é o que vai fazer a sua empresa crescer de forma saudável. Os dois pilares, né? O crescimento da companhia, ela vem dos dois pilares. Então, é ter uma equipe ali consistente e tendo a captação de cliente andando juntos, não tem como a gente falar, ah, mas a minha companhia não está crescendo por isso ou por isso, né? É isso, né? São os dois pilares fortes unidos. Não aí tem. Com certeza. Então, vou te fazer a última pergunta para a gente finalizar. Fernando, seu método de limpeza ensina a limpar mais rápido? Ou ensina o que, que você vai ensinar nesse seu método de limpeza? O método de limpeza ele não vai ensinar a limpar mais rápido. Não vai ser um método que eu vou ensinar simplesmente a virar e falar assim, ah, você vai ter que limpar dessa forma que vai limpar mais rápido. Eu vou te provar que você vai ficar eficiente. Você vai ter a eficiência, você vai ter a qualidade na limpeza que você vai estar fazendo. Isso vai te fazer você limpar mais rápido. Não é um método que eu vou te ensinar a pegar uma bucha ali e esfregar de uma forma. Eu vou te mostrar que você realmente vai conseguir limpar mais rápido porque você não está tendo erro. Porque você está tendo a certeza que aquele trabalho que você pegou para fazer... Você fez direito, ponto. Não vai ser na técnica. Vai ser da forma que eu vou te ensinar a técnica. Até porque o rápido é relativo, né? Agora, o eficiente, não. Então, eu não gosto de falar, associar o treinamento a tempo, sabe? Eu fico muito preocupada em relação ao tempo que a gente coloca nas coisas, assim. Porque...
as pessoas, elas distorcem muito. Ah, a qualidade, ela tem que ser rápida. Para eu ter a qualidade, eu tenho que ser rápido, porque eu tenho que ganhar no final do dia, que não sei o que, e uma coisa vai distorcendo junto com a outra e vai virando aquela confusão. Então, na minha concepção, um treinamento bem feito, um treinamento que realmente vai trazer resultados, é você ter eficiência, para você ter qualidade. Agora, o tempo, ele é muito subjetivo. E o tempo vai acabar sendo a consequência, né? Se você tem uma técnica eficiente, consequentemente, você não vai ter retrabalho, consequentemente, você não vai demorar o dobro de tempo para fazer aquela atividade. É por isso que, quando a gente frisa tempo, a gente acaba pegando num ponto que não é o relevante. Porque isso, o tempo, ele vai ser automático. O tempo, ele vai ser automático com a eficiência. Imagina você botar agora alguém para limpar um espelho sem técnica. Olha o quanto de tempo essa pessoa vai demorar, né? Se ela fizer a semana que vem 5 minutos mais rápida, porque ela passou o pano mais rápido, é uma coisa. Agora, se ela fizer 5 minutos mais rápida porque ela aprendeu uma técnica onde ela realmente fez de uma maneira que não cometa erros e não tenha retrabalhos, é outra coisa. Exatamente. O que a maioria faz é: eu vou passar o pano mais rápido para ser mais rápida e aí eu terminar a casa antes. Exatamente. E na verdade não é isso que você deveria estar focando. A gente fala de uma coisinha boba que mudaria completamente a forma de você ver o trabalho, de você fazer o trabalho. A pessoa fala: não é possível. Não é possível. Eu passava pano, eu passava papel, eu passava isso, eu passava index, eu passava... E nada, não limpava, ficava manchada. E você me vem aqui com isso aqui e limpa. Aí você fala assim: pois é, mas não é... Eu não sei limpar. Eu aprendi a limpar. E são coisas que a gente tem que tomar cuidado, né? A gente tem que sempre estar disposto. E os detalhes fazem total diferença. Total. É realmente total. Não adianta a gente falar. No começo a gente acha que a gente está perdendo tempo. Mas é aquilo, né, Thelma? O conhecimento, ele faz grandes seres humanos. Uhum. E Fê, eu acho não, tenho certeza que você vai arrasar nessas suas turmas de treinamento, que eu acho que realmente falta. E não é treinamento americano de nhenhenhé. Uma coisa é treinamento americano, que eu sei que tem muita gente aí que ensina limpeza rápida. Tem técnicas que realmente são absorvidas, que a gente pode absorver. Mas você vai colocar o seu jeito detalhado do brasileiro, né? Que tem aquele carinho pela casa. Além disso, vai colocar a técnica também, que é o que funciona, junto com as ferramentas, junto com os produtos. Não adianta espirrar bleach onde não está fazendo efeito nenhum. Não adianta esfregar onde não vai ser resolvido esfregando. Então, é isso que as donas de empresa precisam. É isso que as helpers precisam como treinamento. Eu tenho certeza que você vai brilhar. Então, eu queria te agradecer, tá, muito por essa live. A gente vai fazer outra, porque eu não consegui fazer todas as perguntas, mas daqui a pouco o Instagram vai expulsar a gente de novo. E eu queria te agradecer, pedir para quem está aqui seguir a Fernanda para realmente melhorar suas técnicas. Consequentemente, você vai melhorar a satisfação do cliente. E, Fernanda, eu te dou a palavra agora aqui também para falar um pouquinho sobre como que você vai lidar com esse curso, quando que você pretende lidar, ou quando você pretende dar, se vai, já tem uma data, se você já está planejando. Fala um pouquinho aí, o tempo é seu. Então, o treinamento, eu não estou com uma data específica ainda em aberto para poder abrir o treinamento, porque ele demanda muitos detalhes, né? Principalmente porque a gente vai abrir o online, logo em seguida a gente vai abrir o presencial. É um treinamento que a gente está tentando abranger todos os tipos de limpeza, né? Como você disse, a limpeza americana com o toque da limpeza brasileira, porque a gente não pode esquecer que a limpeza americana, com as vantagens, existem diversas, né? A técnica que eles utilizam, os produtos que ele utiliza, então a gente tem que mesclar de uma forma que realmente fique prática pra gente, porém com o nosso toque, que é um diferencial gigantesco, né? A nossa limpeza, realmente, a gente pode falar bem assim, ela é diferente das outras limpezas, isso aí a gente pode afirmar que sim, né? Então, o treinamento, ele tá sendo realizado, estruturado para ele ser o treinamento onde ele vai ter o embasamento com as técnicas,
com o processo, né, para a gente poder ensinar de uma forma que também fique muito fácil para quem estiver fazendo. Porque não adianta fazer um treinamento muito lindo, cheio de coisas, e que, na verdade, quem estiver ouvindo vai falar assim, ah, tá, mas e agora? E como é que é? Vamos lá, vamos botar na prática. Difícil de aplicar, né? Exatamente. Então, a gente vai... a gente está criando estratégias de técnicas fáceis para quem estiver vendo realmente poder aplicar de forma fácil, né? Em breve aí, a gente tá trabalhando bastante. Podia fazer, nem sei se podia, tá? Mas eu vou fazer isso. Quem tiver, quem quiser, né, essa ideia, poxa, Fê, eu preciso fazer um treinamento, principalmente desse tipo de limpeza, ou Fê, quando que você vai abrir? Coloca no direct da Fê, porque aí ela vai ter uma noção do que realmente vocês querem, se é na construção, se é na Airbnb, a Fê tem muita experiência em todas essas limpezas, então, sem dúvidas, ela vai guiar um pouco melhor ela em qual ela já pode focar, já pode realmente abrir uma turminha aí, né, Fê? Sim, olha, sim. Porque com certeza, com a experiência, né, você também ensinando, com certeza você vai absorvendo outros problemas, outros erros que possam acontecer e você vai melhorando também o treinamento, sem dúvida. Não, com certeza. Hoje a gente vai buscando, né? A gente aprende vendo os erros dos outros para a gente poder ir melhorando, né? Então, o treinamento, com certeza, ele está chegando aí. Ele vai chegar com bala aí na agulha para poder a gente, com certeza, tá dando um auxílio, né, para todo mundo que eu sei que é necessário, né? Todo mundo diariamente tem a necessidade aí de ter uma pessoa para dar o suporte para a gente. Ele não vai ser um treinamento somente ali, vai ser aquele curso básico, não. A gente vai estar junto, a gente vai estar ajudando na montagem de checklist, a gente vai estar ensinando as técnicas, a gente vai estar dando treinamento pessoal, presencial também, e a gente vai estar fazendo um acompanhamento ali até realmente as técnicas estarem sendo utilizadas pelos ajudantes e pela própria dona de empresa, gente. A dona de empresa vai ter que começar também a colocar, né? Vai ter que fazer parte ali, né? Para poder cobrar, a gente tem que saber, né? Exatamente. A gente vai estar supervisionando de perto. Vai ser um treinamento bem completo e eu tenho certeza que vai ajudar aí muita gente. Excelente, Fê. Então, eu queria te agradecer. Muito obrigada por essa live, né? Parabéns pela iniciativa. Tenho certeza que vai ser sucesso. Já é sucesso. Tá bom? E todo mundo, obrigada pela participação, obrigada aqui por compartilhar também muitas perguntas. Vamos fazer outra live daqui a pouquinho para a gente realmente destrinchar toda essa parte técnica da limpeza, que é muito importante. Então, Fê. É mais para conhecer, né, Thelma? Para as pessoas. Dava para a gente fazer. Gente, olha, isso daqui não dava para fazer todas as perguntas hoje, não tinha condições, porque é uma explicação que tem que ser dada, né? Então. Com certeza a gente vai ter outras lives onde você vai ter oportunidade agora de detalhar essas perguntas. Mas, Fê, muito obrigada, tá? E aí... Perguntinhas, manda lá no direct e fica à vontade. Toma aí para poder... Abre uma caixinha, Fê. Já abre uma caixinha nos stories que o povo já vai lá perguntar. Eu mesma vou perguntar essa questão do branco no chão da pós-construção, como é que tira esse negócio. E aí a gente vai lá, qualquer coisa eu reposto aqui. E parabéns, sucesso, tá? E brilha aí mais nesse projeto. Muito obrigada, Thelma. Uma boa noite, uma excelente noite para todo mundo. Em breve estamos juntos aí, mais uma live, se Deus quiser. Tá bom? Obrigadão mesmo. Obrigada, Fê. Boa noite, pessoal. Bom descanso para vocês. Bom descanso, Fê. Boa noite. Bom descanso. Tchau.